Olá, seja muito bem-vindo. O Zapping já está no ar. Confira agora os destaques do programa de hoje. Justin Bieber endividado. O cantor tomou um susto ao receber um boleto de pagamento. Era uma multa milionária por não pagar impostos de uma mansão na Califórnia que ele comprou no ano passado por quase 100 milhões de reais. Seu Sejun começou a correr aos 8 anos, mas foi aos 45, por conta de problemas respiratórios, que voltou ao esporte como terapia. E desde então não parou mais. Para manter o ritmo, ele jura que o segredo é proteger a cabeça do sol. Já imaginou um vulcão de alcachofra? Eu nem vou me manifestar muito sobre esse cupim defumado com queijo. Uma total falta de respeito. E pra fechar, que tal uma pizza quadrada de pastel desse jeito aqui, ó? Essa semana estreou um dos filmes mais esperados do ano, Gladiador 2. 24 anos depois do sucesso do primeiro longa, Roma volta a ser palco de mais um filme que promete agradar os fãs. Eu lembro daquele dia. Esta semana estreou nos cinemas Gladiador 2, sequência do filme de enorme sucesso dos anos 2000 e ganhador de Oscar. Eu não sei. Nunca tive mãe nem pai. Você vai ser a minha arma. Quem é você? A continuação conta com um elenco quase todo diferente do original, mas permanecendo com o mesmo diretor, Ridley Scott. O longa se passa 25 anos após o filme original, quando Lucius, filho de Lucila do primeiro filme, tem sua cidade atacada pelo Império Romano, perde sua família e é capturado. Muitos súditos. Eles devem se alimentar. Inspirado pelo protagonista do original, Maximus, Lucius, que é interpretado por Paul Mescal, jura vingar a família e decide se tornar um gladiador que vai desafiar o Império. O longa traz expectativas de cenas grandiosas e épicas, já que o diretor é conhecido por esse tipo de produção. O filme também conta com um elenco de destaque em Hollywood, como Pedro Pascal, protagonista da série The Last of Us, Joseph Quinn, que teve enorme destaque em Stranger Things, e Connie Nielsen, que volta com o papel de Lucila. Um dos atores mais conhecidos da TV brasileira reclama da falta de oportunidades para os artistas de mais idade. Paulo Betti completou 72 anos e levantou o debate sobre esse assunto. Em uma entrevista, ele abre o coração e fala da carreira e também das críticas. Um senhor ator, no sentido mais generoso da palavra. Eu gosto muito de atuar. Eu adoro atuar, adoro aparecer. Divertido. Minha irmã Tereza, ela fazia assim: Paulo, estou casada com Zé Paulo há 50 anos. Eu odeio ele. E acessível também. Eu tô no aeroporto, tem uma pessoa me olhando. Eu pergunto, você quer tirar uma foto comigo, não quer? Você que se oferece. Eu me ofereço. Ele queria um autógrafo, que mal é nisso. Disposto a abrir o coração. Tava fazendo a novela, tomei um zero. Quase que eu não consigo sair de casa aquele dia. E desabafar. A dramaturgia, principalmente novelas e tal, tem menos pessoas idosas no ar. É só você olhar e ver. Paulo Betti nos recebeu para um bate-papo exclusivo. Paulo Betti, que honra. Muito obrigada. São mais de 50 anos de carreira, se eu não estiver enganada. Você não está enganada, infelizmente. Começo te perguntando que balanço que você faz desse mais de meio século de atuação. Eu acho que é positivo, né? Eu tive muita sorte na carreira, né? Eu fiz muitas coisas, né? Muitos filmes, muitas novelas, muitas peças de teatro. Mas apenas sorte não bastaria. Precisa ter talento também. Talento... Para mais de 50 anos ainda. Sim, mais, né? Sim, esforço. Eu sempre fui esforçado. Se você tiver que
que subir, suba pela escada, que é melhor do que o elevador, entendeu? Não consigo imaginar nada pior do que me separar de você. Paulo Betti tem muita experiência, mas a idade pode ser um obstáculo. A dramaturgia, principalmente novelas e tal, tem menos pessoas idosas no ar. E eu acho que é um erro também não escalar os velhos, porque os velhos adoram novelas e gostam de se ver. Eu não me queixo, mas tem gente bobeando aí na escalação. Você gosta, Paulo, olha com carinho tudo para as novas gerações. Que é tudo. Quem tem muita pontuação na rede social, né? Quem tem muitos seguidores, digamos. Eu não condeno. Eu acho, poxa, essa pessoa tem 50 milhões de seguidores, quem não vai querer botar aquela pessoa para trabalhar numa novela? E às vezes a pessoa é ótima, dá certo, faz sucesso e é do ramo. Paulo Betti tem uma longa trajetória no teatro, no cinema, nas novelas, claro. Principalmente diante das câmeras, viveu diferentes personagens que marcaram gerações. Amadureceu e envelheceu diante delas. Ganhou a admiração dos fãs, mas também precisou aprender a lidar com as críticas. Olha, eu uma vez tomei um zero. Eu tava fazendo novela, tomei um zero. Quase que eu não consigo sair de casa aquele dia, porque parecia que aquele zero tava boiando na minha cabeça. Depois do zero, você voltou lá no dia seguinte, foi fazer a novela? Fui. Eu tinha uma gravação em Copacabana, num apartamento, e era um apartamento de uma senhora. Eu cheguei lá, ela não tinha lido o jornal, ela tava vendo a novela, ela tava adorando, você entendeu? E não há antídoto melhor do que o carinho dos fãs. Eu gosto de aparecer, eu tô no aeroporto, tem uma pessoa me olhando. Eu pergunto, você quer tirar uma foto comigo, não quer? Tem artista que não gosta, você é o cara que gosta. Eu respeito, eu sou o que gosta e me ofereço. Se você encontrar Paulo Betti por aí, peça uma foto. Se gostar de mim, peça. Porque eu acho que é uma pequena alegria no dia da pessoa, você ter uma foto. Os anos de vida e carreira também renderam muitas memórias, todas devidamente anotadas. Paulo aceitou mostrar pela primeira vez na televisão o Cadernão, onde guarda recortes de jornal, pensamentos, causos e lembranças. Aqui é só do meu pessoal. Olha minha filha. Olha meu pai e minha mãe. Paulo é pai de três filhos. Foi casado com as atrizes Eliane Giardini e Maria Ribeiro. Hoje está casado com a humorista Dada Coelho. Olha, é bonito o cadernão. Ó, um recado da minha filha. O cadernão vai virar livro no ano que vem, mas já é peça. Projeto com o qual Paulo percorre o país. Para entrar no hall de memórias, basta ter tocado seu coração. Eu me lembro quando garoto já comecei a anotar. E foi uma salvação para mim, as anotações. Meu pai tinha problemas psiquiátricos e era angustiante. Então, aquilo, quando você anota de uma certa maneira, você passa a entender um pouquinho mais aquela coisa. Você assimila melhor. Você assimila aquilo. Alguém disse que, de uma certa maneira, eu sou um historiador de mim mesmo. Você falou do prazer de dividir, de compartilhar, então te agradeço por dividir tantas histórias e tantas risadas com a gente, Paulo. Acho que você conseguiu trazer pra gente, pra quem estiver acompanhando essa entrevista, essa pitada de cor na vida preto e branco, que nem você disse. Muito obrigado, foi muito gentil, adorei. Eu tô me achando. Tô numa pequena lua de mel comigo mesmo. Agora olha essa. Segundo a revista Forbes, os 10 maiores influenciadores do mundo faturaram juntos quase 2 bilhões de reais. Isso tudo em um ano. O maior influenciador do mundo, de acordo com um levantamento feito pela Top Creators e divulgado pela revista Forbes, é o youtuber MrBeast. Esta é a terceira vez seguida que ele lidera a lista. O youtuber reúne mais de 500 milhões de seguidores e é conhecido por publicar vídeos de desafios e jogos com premiação em dinheiro. Ele teve um faturamento estimado em 85 milhões de dólares em um ano. Em segundo lugar está Darman. Ele é filho de imigrantes indianos e também publica vídeos no YouTube.
Normalmente, seu conteúdo é voltado para o combate ao racismo e desigualdade social. O influenciador conta com 120 milhões de seguidores e teve uma renda de US$45 milhões nos últimos 12 meses. A terceira posição ficou com o humorista Matt Reeve, compartilha vídeos de suas apresentações nas redes sociais. Mais de 30 milhões de pessoas o acompanham na internet e com isso Reef faturou US$50 milhões. A primeira mulher na lista é Charlie D'Amelio, em quarto lugar. Com apenas 20 anos de idade, a americana ficou famosa pelas danças no TikTok. Ao todo, ela reúne 213 milhões de seguidores e teve faturamento estimado de US$23 milhões no último ano. E na quinta posição estão os gêmeos Stokes. Alex e Alan fazem vídeos com desafios, pegadinhas e curiosidades. Os irmãos contam com 113 milhões de seguidores e tiveram renda de US$20 milhões. Os influenciadores que completam o top 10 divulgado pela Forbes são Dixie D'Amelio, o ex-engenheiro da NASA Mark Hober, a apresentadora de podcast Alex Cooper, os humoristas Reed e Link e o ator senegalês Kaby Lame. Juntos, os 10 maiores influenciadores do mundo têm 1 bilhão e 400 milhões de seguidores e faturaram cerca de US$341 milhões em um ano. O cantor canadense Justin Bieber está com as contas no vermelho. O artista descobriu que tem uma dívida milionária. Justin Bieber endividado. O cantor tomou um susto ao receber um boleto de pagamento. Era uma multa milionária por não pagar impostos de uma mansão na Califórnia que ele comprou no ano passado por quase US$100 milhões. Bieber argumenta que não sabia da dívida e culpa ex-gestores por má administração financeira. Um problema que já aconteceu com outros famosos. A carreira dos artistas pode ser intensa, instável e, em muitos casos, de curta duração. Por isso, enquanto eles focam no trabalho e na fama, deixam a administração do que ganham para quem entende do assunto. O gestor financeiro cuida de receitas diversificadas, como de shows, campanhas publicitárias, direitos autorais e investimentos. Mas nem sempre essa parceria termina bem. We can go on together with suspicious minds. A relação entre Elvis Presley e o empresário dele, Coronel Tom Parker, é um dos casos mais famosos de má gestão. Parker ficou com 50% dos ganhos de Elvis e fez acordos comerciais que muitos consideraram prejudiciais para o cantor. Depois da morte de Elvis, a família Presley tentou contestar os contratos, alegando que Parker teria se aproveitado do artista. Em 2012, Shakira processou o ex-empresário por fraude e má administração financeira. Antônio de la Rua era também noivo dela e teve controle sobre grande parte dos negócios da cantora. Shakira alegou que ele desviou milhares de dólares. Em 2003, Jennifer Lopez demitiu Benny Medina, alegando má gestão e falta de transparência financeira. Em 2017, Johnny Depp processou sua antiga agência de gestão financeira por má administração e fraude. Ele afirmou que a empresa teria gerenciado ativos de forma negligente, deixando grandes dívidas. Já os agentes afirmaram que o ator gastava de forma extravagante. Seria esse o problema de Justin Bieber? Na visão do cantor, alguns de seus funcionários estavam desperdiçando o dinheiro dele e por isso quer processar antigos contadores e gerentes financeiros por não administrarem corretamente a fortuna que ele acumulou. A atual equipe está dividida sobre a viabilidade de uma ação judicial. Justin Bieber e a esposa, Hailey Bieber, são considerados gastões, ainda mais agora com um bebê para cuidar. O casal foi aconselhado a não ter mais cartão de crédito. Mas não tem desculpa. O boleto que Justin Bieber recebeu terá que ser pago. A dívida? R$2.100.000, divididos em duas parcelas. Detalhe, a primeira já está atrasada. É multa em cima de multa. E se você perdeu algumas das principais notícias e lançamentos dessa semana no mundo da música, pode ficar tranquilo. A gente juntou tudo em um resumo para você ficar por dentro. E teve artista pop que anunciou mais um show aqui no Brasil. Probably with that blonde girl.
Quem também decidiu dar uma passada pelo Brasil em 2025 foi a estrela pop Olivia Rodrigo. A cantora, que já venceu o Grammy 3 vezes, anunciou que fará um show solo em Curitiba, marcado para acontecer no dia 26 de março de 2025, no estádio Couto Pereira. Essa vai ser a primeira vez da artista em solo brasileiro. Além do show na capital paranaense, ela também tem uma agenda confirmada num festival de São Paulo. A apresentação é parte da turnê Guts World Tour, que já é um sucesso nos Estados Unidos e recentemente até virou um documentário na Netflix. Esse show, ele foca nas músicas do último álbum lançado por Olivia em 2023. A venda dos ingressos para o público geral já começou e podem ser compradas pela internet. O preço depende do tipo e do lugar no estádio, mas varia entre R$ 210 e R$ 950. A banda britânica de rock Coldplay anunciou que vai realizar o maior show da história do grupo. E o palco do espetáculo será um estádio com capacidade para 132 mil espectadores, localizado na Índia. Esse anúncio foi feito através das redes sociais da banda e confirmou a apresentação para o dia 25 de janeiro do ano que vem. Esse show é parte da turnê mundial Music of the Spheres, Música das Esferas, em português, é claro, e traz todos os hits do 9º álbum do grupo. Na Ásia, o Coldplay ainda tem shows confirmados para Abu Dhabi, Hong Kong, Seul e Mumbai. A última vez da banda na Índia foi em 2016, quando participou de um festival no país. E para você, fã do Coldplay, fica atento. Já começou uma fofoca de que a banda poderá se apresentar no Brasil durante essa turnê, também em 2025. Mas aí, por hora, ainda nada confirmado oficialmente. A banda Linkin Park nem acabou de se apresentar no Brasil esse ano, mas já confirmou que estarão de volta no país em 2025. O grupo, que tem show agendado para hoje no Allianz Parque, informou que vai voltar ao país em mais 4 datas no ano que vem. Nessa curta passagem pelo Brasil, o Linkin Park deve se apresentar no Rio de Janeiro, em São Paulo, Brasília e Porto Alegre, nos dias 8, 10, 13 e 15 de novembro de 2025. Todas as apresentações serão solo, exceto na capital gaúcha, que fará parte de um festival. A banda ainda não divulgou os locais ou o início da venda. Antes de chegar no Brasil, o grupo já vai ter passado por outros países da América do Sul, como Colômbia, Peru, Chile e Argentina. Todas essas apresentações são parte da turnê mundial From Zero, que marca esse novo momento da banda com a chegada da nova vocalista, Emily Armstrong. E você que é fã dela, Katy Perry, já pode comemorar. A estrela do pop confirmou que fará um show no Brasil em 2025, num famoso festival em São Paulo. A cantora é a primeira atração principal a ser confirmada na próxima edição e deve se apresentar no último dia do evento, no dia 14 de setembro, no Autódromo de Interlagos. Na sua última performance aqui no Brasil, a cantora foi mega elogiada pela energia trazida ao palco e uma sequência de músicas escolhidas só com hits da carreira. Mas e aí? Será que ela vai repetir essa dose em 2025? Os ingressos para o festival ainda não começaram a ser vendidos e os preços não foram anunciados. Mas se tratando de Katy Perry, já é bom deixar anotado na agenda. A cidade de São Roque fica pertinho de São Paulo. O local é destino turístico comum entre os paulistanos. E além de ser conhecida pelos vinhos, conta com um cardápio recheado de delícias. Já imaginou um vulcão de alcachofra?
Eu nem vou me manifestar muito sobre esse cupim defumado com queijo. Uma total falta de respeito. E pra fechar, que tal uma pizza quadrada de pastel desse jeito aqui, ó? É vixe atrás de eita, viu? Ó, Barulhinho, presta atenção na situação, ó. Então é o seguinte, controle a sua saliva aí que o Comendo Por Aí chegou chegando. Pegamos a estrada rumo à Cidade dos Vinhos e da Alcachofra. Bom, gente, o Comendo Por Aí hoje está em São Roque, cidadezinha maravilhosa, a 70 quilômetros de São Paulo, repleta de vinhedos e também de plantações de alcachofra. Essa flor aqui, e que São Roque, Biúna e Piedade são responsáveis por 90% da produção de todo o país. Mas é o seguinte, o que se come aqui, gente, não é isso aqui, são as pétalas. Agora, vulcão de alcachofra, você já ouviu falar? Eu não conheço. Bom, segura minha alcachofra aí que eu vou atrás desse vulcão. Cheguei na hora boa já, chegou, né? Chegou sim. Que história é essa de vulcão? Essa alcachofra recheada com farofa de pão e queijo parmesão gratinado. Que isso, aí já é judiação, né? Hora de rechear a alcachofra. Eu vou colocar farofa. Farofinha de pão? Farofinha de pão, alho e manteiga. Precisa mais alguma coisa? Queijo parmesão. Olha, eita lasqueira. E forno pra gratinar. Tô ansioso pra comer isso aí. Vamos ao que interessa, né? Mais um pouco de azeite aqui, bora comer. Presta atenção, é a pétala. Olha isso aqui. Eu confesso que eu não imaginava que a alcachofra pudesse ter tanto sabor nessa mistura. Essa farofa é um negócio. Delícia, delícia, delícia. Comendo Por Aí hoje, chegou no prato principal. Vou falar um negócio pra vocês. Ó, sei não, parece que o trem é bom. Por quê? Porque tem como ficar ruim um cupim defumado com queijo. Maíra Roland, tudo bem? É a cozinheira desse. Tia da cozinha. A tia da cozinha. Tem como ficar ruim? Não tem, né? Não. Não. Quando... cozinhar, não. Como é que começou essa história de defumação de carnes defumadas? A gente sempre gostou de defumar, de fazer linguiças, mas só para nossa casa, para os amigos. E assim surgiu o cupim defumado com queijo gratinado. A Maíra coloca a carne já fatiada em uma chapa. O cupim já está defumado, desmanchando, e a gente vai colocar ele para gratinar. Então vai um cupim, um queijinho. Ah, nada. Um cupim. Assim não vale. Agora ele já está gratinado, borbulhando, e a gente vai finalizar para levar o prato para a mesa. Hora do momento triste do dia. Degustar essa maravilha. Oh, lalá. O cheiro, gente. Cheiro disso. Presta atenção nisso aqui. Olha. Isso aqui é pra dar até tremedeira no sujeito. Um, dois, três e... passa pra marmita. Passa. Pode botar o carimbo aí. Só não vai passar porque não vai sobrar. Depois dessa, só me resta buscar uma sobremesa no capricho. Aí vem alguém e fala assim, você já experimentou por um acaso uma pizza de pastel colorida? Eu falei, oi? Hein? Quando? Pois é, passaram o endereço e a gente veio. Aí anda, deparo com isso aqui, ó. Vamos ser felizes, né, gente? Bora saber que se trata isso. O chefe Rogério Machado frita a massa de pastel. Corta as frutas, banana, uvas, morangos. Hora de montar essa belezura, porque eu tô bem de olho, viu? Rogério, é o seguinte, como é que surge uma sobremesa dessa? Me conta essa história. É uma receita familiar que a gente procurou
agregar sabores em crianças, jovens, adultos. Mas não tem quem não goste também, né? Vamos montar isso aqui? Vamos lá. Então bora lá. O que você vai precisar primeiro? Então aqui já tem o crocante, né? Que é da massa do pastel. A gente vem e salpica canela e açúcar. Aí a gente vem com a banana. Morangos. Depois a gente entra com a uva. Uva verde, ó, que beleza. E agora? Leite condensado. Você risca pra gente. Sobrou pra mim? Claro. Ah, bora lá. Se não é pra diversão, eu nem entro na brincadeira. Pra finalizar, ganache de chocolate. Edição, por favor. Vamos em câmera lenta. Pra esculachar de vez. E tá pronto. Brincou, né, pai? Fala a verdade. E vem. E vai. Agora é hora triste, gente. Desculpa, mas... Como é que se come isso aqui? Negócio desse tamanho. Onde estará o manual de instruções pra comer isso aqui, gente? Essa pizza de pastel colorida aqui que... Ah, eu vou... Eu tô rindo porque assim, gente, não dá nem pra falar pra vocês o sabor, vou ter que terminar isso aqui primeiro. Olha o barulhinho, presta atenção na situação, ó. Ô, chefe. É bom isso. Bom, né? É muito bom isso. Bom. É muito bom isso. Vamos escrever aquele negócio pro pessoal, vamos? Vamos lá? Vocês vão entender já, já. Ô, direção, por favor, minha diretora, aqui, ó, vocês estão lendo? Pra quem não sabe ler, passa pra marmita! Ah, vou passar, né, chefe, você sabe que agora, hein? Coisa quando é boa, a gente passa pra marmita, né? Ó. Tufi! Esse aqui, ninguém tasca. Que dia, hein? São Roque e suas delícias. E ainda me perguntam se o melhor da vida é comer. Prefiro nem comentar. Você já deve ter ouvido falar em transplante de cabelo, certo? Mas e transplante de cílios? Pois é, esse procedimento está se tornando cada vez mais comum. Nada como o glamour de um olhar impactante. É coisa de cinema. Saúde, genética e a química de procedimentos estéticos. Muita coisa pode provocar a queda dos cílios. A Jennifer fez um implante ou transplante de cílios em Los Angeles, nos Estados Unidos. Mais um, entre muitos procedimentos que ela já fez. E estou muito feliz com o resultado, principalmente porque é um método bem saudável e que deixa natural, que na verdade, se eu não falar, talvez você não ia notar. Será? É. Conquistar um novo olhar não é tão fácil. Pode parecer simples, mas a reposição de cílios acontece através de uma cirurgia bem delicada. O transplante é feito com fios de cabelo da própria pessoa. O diferencial dela é que ela é feita com fio longo. Por quê? Porque além de colocar os cílios um a um, a gente consegue saber a curvatura que esse fio vai crescer. Tira o fio da cabeça da pessoa e implanta na área dos cílios. O transplante de cílios é feito em um centro cirúrgico como esse e precisa de sedação e anestesia local. O fio é retirado da cabeça do paciente nesse equipamento e implantado na mesma hora. As agulhas são como essas, usadas num procedimento similar, o famoso implante capilar. E pasme, até de barba. Vendo pelas imagens como foi, parece que dói muito, mas na verdade não tem nenhuma dor. Eles dão anestesia, a gente acaba dormindo. Eu super recuperei em uma semana e tava tudo certo, não tive problema nenhum. Barba, cabelo e cílios. A doutora garante. A cirurgia foi criada na Europa há mais de um século. O primeiro transplante de cílios foi em 1914, na Alemanha. Só que ela foi se aprimorando com a técnica de fio longo nos anos 2000. Tá, parece simples. Mas nem tanto, viu?
O procedimento exige uma sedação profunda. E o perigo, claro, sempre existe. Pode existir num caso mais complexo. Às vezes, na própria implantação, tem um trauma nos olhos, né? Um machucado, e esse machucado causar uma infecção, e essa infecção vem causar a perda da visão. É muito raro, muito difícil, mas a gente não pode falar que é impossível. Segundo a especialista, a recuperação pode levar cerca de 2 semanas. Mas os cuidados vão muito além desse período. Afinal, os fios são de cabelo e crescem normalmente, como se ainda estivesse na cabeça. Logo, a manutenção, acredite, é para o resto da vida. Então, por exemplo, ele vai ter que sim fazer a aparação desse fio. Muitas vezes vai ter que usar o Curvex para conseguir a curvatura correta do fio. Então, existe uma manutenção dos cuidados pós-operatórios após o procedimento. Mas espera aí, o transplante de cílios não é feito apenas para fins estéticos. A principal indicação são traumáticas, ou seja, pacientes que sofreram algum tipo de queimadura ou alguma lesão na área palpebral e perderam um espaço de cílios. Logo, como todo procedimento médico, só deve ser feito por profissionais. Um profissional que seja especialista e que tenha conhecimento e experiência naquilo que está fazendo. Hoje em dia, a gente vê quantos problemas não acontecem, né, no meio estético, no meio da beleza, porque as pessoas procuram profissionais que não estão capacitados. Já imaginou conseguir pagar todas as suas compras apenas com a palma da mão? É isso mesmo. A tecnologia, que pode parecer até futurista demais, já é realidade em alguns países e deixou uma turista brasileira na China muito intrigada. Não precisa nem encostar. É só aproximar a mão assim e tá pago. O pagamento na palma das mãos. Acredite, já é possível pagar qualquer coisa. Dá pra pagar metrô, loja de conveniência, máquina de venda e tudo que você imaginar. Não é sensacional? Essa nova tecnologia faz o maior sucesso na China. É um sistema super simples que não precisa nem ser chinês ou ser residente da China pra usar. A brasileira Marina, que está de passagem pela China, ficou surpresa ao saber que poderia usar a palma da mão para pagar contas. E tudo de um jeito muito simples. Basicamente, eu me cadastrei e lá tem várias opções, como a opção de pagamento. E tudo que eu fiz foi adicionar meu cartão lá, chegar numa loja onde tinha o escaneamento de mão, ele lê a palma da tua mão, as tuas veias e também as tuas digitais. E já vai direto na tua conta, assim como se tu estivesse passando o teu cartão ou aproximando ali o teu celular. Pagar com a palma das mãos, além de prático, é fácil e tem outras vantagens, né, Marina? Eu paguei com a palma da minha mão. Isso permite com que eu não precise sair de casa com carteira, celular, o que precisar. Quando o assunto é inovação, dá pra dizer que Japão não fica atrás. Por aqui, esses celulares estão fazendo o maior sucesso nos supermercados. Uma compra pode levar menos de 10 segundos. Deu para entender como funciona? Deixa eu explicar. Este mercado já aceita o aplicativo sem a necessidade de passar pelo caixa para registrar as compras. A gente aciona o aplicativo, que já deixei previamente instalado, e coloca aqui, neste gate de entrada. Depois, é só escolher o produto que quer comprar. No momento que o item é retirado da prateleira, ele é registrado aqui no aplicativo, através de sensores aqui e cerca de 40 câmeras ali em cima. Alguns segundos depois, vem um aviso no celular com os detalhes da compra e a forma de pagamento escolhida. A princípio, o sistema havia sido criado para aceitar o reconhecimento facial. Mas aí chegou a pandemia, muita gente usando máscara. E a forma mais usada agora é com QR Code. Moderno e também útil. Porque os países como o Japão e a China sofrem uma grave crise de falta de trabalhadores.
Agora, as compras podem ser feitas através do uso de celulares distribuídos pelos próprios estabelecimentos. Eles ficam enfileirados assim na entrada. Os carrinhos de compra têm até um suporte para encaixar esse celular. Depois é só escolher o produto e colocar no carrinho. É muito prático, porque a gente vai tendo uma noção do valor total da compra. No final, é só apertar o botão de pagamento, ler o QR Code com a câmera do celular, ir para o balcão, escolher a forma de pagamento, mostrar novamente o QR Code na saída, devolver o aparelho e tchau. Ótimo para quem não tem tempo a perder em filas de horas e horas. Apesar de todas essas inovações, a maioria das pessoas no Japão ainda prefere pagar em dinheiro vivo mesmo. Mas as vantagens oferecidas por esses sistemas modernos podem mudar esse cenário em breve. Não só por aqui, mas em todo o mundo. Eu paguei com o povo do Japão! Pesquisadores da Universidade Federal do Rio Grande do Sul vão passar 2 meses em uma expedição na Antártica. Eles estão entre os 61 cientistas de 7 países que vão estudar o impacto das mudanças climáticas nas geleiras. Uma missão ambiciosa, tentar ficar frente a frente com as geleiras. A expedição internacional vai percorrer mais de 20 mil quilômetros da costa do continente Antártico ao longo de 2 meses. O trabalho é liderado pelo Jefferson, pesquisador do Centro Polar e Climático da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O principal objetivo é avançar o conhecimento da estabilidade do grande manto de gelo da Antártica. Expedições no Círculo Polar Antártico ocorrem há pelo menos 2 séculos. Os mistérios do continente mais gelado do planeta atraem pesquisadores de diversas áreas. Mas desta vez, o objetivo do estudo é ainda mais ousado. O Francisco é climatologista e participa de viagens assim há pelo menos 3 décadas. Ele explica que desta vez o projeto é pioneiro. Circunnavegar toda a Antártica, a aproximar o mais possível de todas as geleiras que estão dando sinais de mudança, de derretimento, por exemplo, de redução de gelo marinho, tirar amostras de neve e gelo permitirá a gente contar a história de pelo menos a última década. A partida está marcada para o dia 22 de novembro. Os pesquisadores da URGS já estão preparando os equipamentos necessários que saem daqui de Porto Alegre. Kits de sobrevivência, tudo o que será utilizado para pesquisa, inclusive um sistema de transmissão para comunicação. O navio sai do porto de Rio Grande com destino ao lugar mais frio do mundo, a Antártica. Participo nessa operação a Argentina, o Brasil, o Chile, a China, a Índia, o Peru e, é claro, nossos colegas russos. Com o resultado da pesquisa, será possível entender melhor os desastres climáticos, como o que aconteceu em maio no Rio Grande do Sul. A mudança do clima, o aquecimento global, impacta os eventos extremos no hemisfério norte e no hemisfério sul. Então, os eventos extremos que ocorrem, por exemplo, recentemente na Espanha, ou que ocorreram em maio no Rio Grande do Sul, eles têm uma associação com o calor e a umidade tropical e os eventos de latitude média ou alta, que é o que a gente chama de ciclones tropicais. A expedição acontece em um navio quebra-gelo científico do Instituto de Pesquisa Ártica e Antártica de São Petersburgo, na Rússia. A expedição é 97% financiada por uma fundação suíça dedicada ao estudo e à preservação da massa de neve e do gelo planetário. Todo mundo sabe que não existe um limite de idade para se exercitar. E nessa reportagem você vai conhecer o atleta mais velho em atividade do Brasil. Corredor. Cantor de karaokê. Ele arrasa também na pista de dança. Ó
olha o vigor desse garoto. Esse é o seu Seijun Maedo, japonês corredor, e aos 96 anos é o atleta mais velho em atividade no Brasil. Seu Seijun começou a correr aos 8 anos, mas foi aos 45, por conta de problemas respiratórios, que voltou ao esporte como terapia. E desde então não parou mais. Para manter o ritmo, ele jura que o segredo é proteger a cabeça do sol. Ele tá falando que quando vai correr, principalmente em época de calor, precisa de chapéu. Usar chapéu para não agrediu o cérebro, porque senão perde o raciocínio e tal. Então é por causa disso que ele usa chapéu. Seu Seijun tem uma energia que ninguém consegue acompanhar. Pai de 8 filhos, ele perdeu a esposa há 15 anos e ainda tentou encontrar uma nova companheira. Mas ele gosta mesmo de acelerar o coração nas pistas de corrida. Uma vez eu falei com ela, ela falou: seu pai, não consigo acompanhar ele, ele tem muita energia. Para manter o bom humor e essa vitalidade, seu Seijun não descuida da alimentação. Segredo que, segundo ele, ajuda a enfrentar cada novo desafio nas pistas. O que, que o senhor come para ser um garoto aos 96 comida, anos? Comida. É, maior verdura. Verdura. É, peixe também comeu, né? É, carne também comer. Esse é o segredo para dar força. Além dos treinos diários, seu Seijun participa de competições. No último treino em Bragança Paulista, no interior de São Paulo, ele correu 3 provas em um único dia. 400 metros, 1.500 metros e até uma prova de 5 quilômetros. O único participante na idade dele que levou 3 medalhas de ouro. Ele não se intimida e segue quebrando barreiras. Aos 96 anos, seu Seijun não corre apenas pelas pistas. Corre contra o tempo. Será? A idade é só um detalhe. Idade? Eu esqueci. Nem conta. É. Quanto vira? 120 anos, não sei mais. Se você está procurando algum programa para os próximos dias, então já pode reservar um espaço aí na sua agenda. Isso porque nós separamos algumas atividades culturais para agitar a sua semana. Eu poderia até enganar vocês, os estranhos, mas não poderia enganar a mim. Esse mês está em cartaz o espetáculo inédito e único. É o musical Dom Casmurro. Esse clássico da literatura brasileira, do autor Machado de Assis, recebe uma adaptação emocionante e que promete trazer uma nova visão sobre a obra que é tão conhecida. Esse musical conta a história do Bentinho, Capitu e Escobar. Entre muitos dramas, a música é inserida para deixar tudo ainda mais emocionante. Essa montagem está em cartaz até o dia 27 de novembro no Teatro Estúdio em São Paulo. As sessões são de segunda a quarta, às 8 horas da noite. E a classificação é livre. As entradas custam entre R$ 60,00 a meia e R$ 120,00 a inteira. Capitolina é um pouco de cada menina é um pouco de Capitolina. E quem gosta dos clássicos contos de infância com mundos mágicos e animais falantes não pode perder essa. Começou esse mês a mostra interativa Trilogia das Aventuras Alice. Essa exposição pretende levar os visitantes para dentro desse conto das aventuras de Alice nos Países das Maravilhas, do autor Lewis Carroll. E para isso, conta com elementos da história original e de algumas releituras de outros artistas. Além disso, essa mostra expõe centenas de objetos, em que os visitantes podem acompanhar Alice numa viagem que é emocionante e encontros com personagens icônicos. A mostra ocupa um espaço de 800 metros quadrados e é dividida em 2 grandes áreas. A superfície, que traz questões do conhecimento, e o subterrâneo, que se refere ao mundo irracional que Alice encontra ao mergulhar na toca do coelho.
Nesse percurso, os visitantes podem entrar na Toca do Coelho e presenciar um diálogo entre Alice e o gato e até participar do famoso chá do Chapeleiro Maluco. A exposição fica disponível até o dia 2 de fevereiro do ano que vem no shopping Metrô Tucuruvi, em São Paulo. Os ingressos custam a partir de R$ 25,00, mas crianças de até 5 anos e 11 meses não pagam. A mostra funciona de terça a sábado, das 10 da manhã às 9 da noite e aos domingos, das 2 da tarde às 8 da noite. Para quem está procurando um passeio divertido e mega diferente para levar a criançada, vai uma dica. Chegou nesse mês a experiência imersiva Jurassic World by Brickman. Essa exposição conta com diversas esculturas da saga Jurassic World, feitas em Lego. Toda essa mostra conta com mais de 6 milhões de peças de Lego. Além de poder conhecer todos esses elementos e tirar várias fotos, os visitantes têm disponíveis mais de 2 milhões de peças de Lego para se divertirem nesse local. Eles podem reproduzir as pegadas dos dinossauros e até participar da construção de um painel colaborativo. A exposição segue o mesmo roteiro do filme e começa pelos portões do parque, segue para o laboratório, depois para o recinto dos bebês dinossauros e várias outras áreas que aparecem nas telonas. A experiência fica disponível até o dia 29 de dezembro no Shopping Eldorado, em São Paulo. Os horários de funcionamento são de segunda a quinta e aos domingos, das 11 da manhã às 10 da noite, e às sextas e sábados, das 10 às 10. Os ingressos são inteira, custando R$ 98,00, e a meia entrada, R$ 49,00. O Zapping de hoje fica por aqui. Eu agradeço demais a sua audiência. E não se esqueça, hein? Você pode rever essa edição na íntegra, lá no nosso canal do YouTube. A gente se vê no próximo sábado e eu tô aqui te esperando. Até lá!